Olá, gente, mais um vídeo pro Moda Muito Mais. E hoje eu tô com essa querida Arlete. Obrigada, viu, Arlete? Obrigada. Você aceitou gente. Nosso convite de vir aqui. Vou explicar pra vocês quem é a Arlete. Ela vai contar um pouquinho pra gente como que ela veio parar no Brasil, de onde ela é. Você já deve ter pego aí o sotaque. Sotaque lindo. Fala um pouquinho pra gente na sua língua, Arlete. Bonjour les amis, je suis Arlete, je viens de Congo. Olha que fina, meu bem. A Arlete fala francês. Bom, Arlete, conta um pouquinho pra gente. Você é do Congo, né? Isso, sou do Congo. Sou refugiada, estou aqui há 8 anos e meio, vou fazer 9 anos, agora no julho. Por que que você veio refugiada pro Brasil, Arlete? Então, todo mundo sabe que na África, a maioria dos países está tendo guerras, está tendo problemas políticos, tendo problema do governo, não tem liberdade, não tem democracia. Quando você está oposto nas decisões dele, você é perseguido. Tá para lá, que nem no meu caso, era minha tia, né? Minha tia era deputada na parte da oposição. Sua tia era deputada, ela. Deputada na parte da oposição, eu trabalhava com ela. E quando eu trabalhava com ela, eu fazia mais parte da administração, eu era secretária dela. Aí, na parte do governo, eu fui como se fosse o alvo. Ele sabia que se eu pegamos a sobrinha, a tia vai correr atrás, ela teria mais facilidade para pegar minha tia. Então, esse foi o motivo. Aí, um dia, eu estava andando na rua, alguém me pegou dentro do táxi, foi sequestrada. Graças a Deus. Isso aconteceu um dia normal. Um dia normal. Você estava andando. Como todos os dias eu saía, às vezes no carro da minha tia, junto com o motorista. Mas, infelizmente, naquele dia foi sair de táxi, né? Aí eu não sabia que tinha as pessoas atrás de mim. Eu achei que essas pessoas já sabiam da minha rotina, né? Ah, com certeza. Aí eu fui lá, peguei a táxi, dentro desse táxi tinha as pessoas do governo, estava me perseguindo, me pegaram, me sequestraram. Só que, como fala, aonde está afogando uma pessoa, sempre tem socorrista que chega para socorrer. Então, eu tive uma pessoa de mal, de bom coração, que conseguiu me ajudar para fugir. Eu vou na outra cidade, naquela cidade tem o porto. Nesse porto tinha um navio e eu não sabia onde que estava indo. Aí, de repente... Você entrou no navio sem saber para onde você ia. Eu queria me salvar, não queria saber se a família está sabendo, se não, eu queria me salvar, porque a alvo nesse momento era eu. Eu morrer ou viver, então eu tenho que escolher. Então a pessoa me falou, não, nesse momento você não pode nem voltar na sua casa, não pode nem fazer ligação para alguém da sua família, porque você está sendo perseguido, você está sendo vigiada, então eu vou te ajudar da maneira que eu posso. Então, se preocupa só para a sua vida. Então, eu achei isso como se fosse uma oportunidade de ter mais uma vida para mim. E aí você veio parar no Brasil? Sim, eu vim parar no Brasil. Eu não sabia que era o Brasil, não sabia que era o tal, sabia que era o tal. Então as pessoas me levaram daqui. Lá dentro também me encontrei mais algumas pessoas. Graças a Deus que Deus sempre colocou as pessoas no meu caminho para poder me ajudar. Mesmo aqui no Brasil, quando eu cheguei, tive as pessoas que me ajudaram, me levaram no hotel, passei a noite no hotel. No dia seguinte, me levaram na Caritas, onde eu consegui me legalizar como refugiada, conhecida no Brasil. E de lá no caminho do Caritas que eu encontrei esse belo rapaz que eu tô com ele hoje, meu marido. Ah, olha só. Gente, para quem não sabe, o Caritas é uma instituição aqui no Brasil que auxilia, acolhe e tem todo um sistema de empregabilidade para os refugiados e tudo mais. Tem legalização dos documentos, eles encaminham na Polícia Federal para você ser reconhecido no CONAR e tal. E nós estamos aqui no Bibi Aspa. Para quem não conhece, esse é um centro de pesquisa e acolhimento de refugiados, principalmente para povos africanos, árabes e sul-americanos. Você é essa mulher pra frente, eu tô vendo que você gosta de moda, gente. Gosto. Olha como ela está toda linda, toda maravilhosa. Apostou hoje nessa cor nude que evidencia, uhum. E você fica maravilhosa. Jogou até o batonzinho nude, ela tá toda linda, gente. Me conta uma coisa, como que é a moda lá no Congo que a gente quer saber? A moda no Congo, atualmente, a gente coloca tudo. Antigamente era só pano, com turbante na cabeça. Que é maravilhoso. Que é maravilhoso também. As suas características, sim, né? A cultura do nossa Congo. Nossa cultura, nossa cara, africanas. Então, mas hoje,
a gente tenta de tudo. A moda brasileira destaca hoje muito com o cabelo, que outras pessoas vêm te falar que não está querendo cabelo brasileiro, então muito chique isso. Como que eu vou dizer? Vou falar sério, a moda hoje não tem que ter dinheiro, não só tem que ter dinheiro. Você pode conseguir a moda que você quiser no pouco que você tem. Só saber combinar, saber isso mesmo. Lugar onde você vai achar camisa, calça, sapato, e combina e pronto, vamos lá. É isso mesmo. Então isso. É algo que eu falo muito aqui. Tem muita gente que atrela a moda a uma situação financeira maravilhosa. E não é verdade. É óbvio que tem algumas regalias, pessoas que viajam, acabam trazendo novidades. Fora, né? Mas hoje a gente está vivendo no mercado que a gente vê a notícia na passarela, você vai numa loja de departamento, já tem o produto ali. Ailete, me fala uma coisa, e sobre essa ideia, essa cultura de vocês, valorizando a mulher, né? Negras maravilhosas, com muita cor, com muita vivência, muito turbante, muito volume, né? Essa moda linda, viva de vocês. Como é para as mulheres do Congo quando vêm outras mulheres brancas usando esse tipo de vestimenta? Isso incomoda vocês? Não. Ou vocês acham que isso é positivo? Pelo contrário, esse traz muita alegria para nós, poder sentir que nossa cultura está sendo também divulgada no mundo inteiro, está sendo apreciado no mundo. Às vezes eu fico muito feliz quando eu vejo uma pessoa na rua com turbante, com a bandeja. Eu falei, nossa, pelo menos a gente conseguir trazer uma coisa legal, uma coisa linda, de beleza, no outro lado do mundo, né? Que no outro lado do país, que não é nosso, no outro lado do continente, que não é nosso. Esse nos dá mais alegria ainda. Do mesmo jeito que a gente está recolhendo as coisas daqui para nós, a gente sente também essa vontade, essa alegria de poder fazer também algo diferente para o povo brasileiro, para a raça branca. Então, que o povo brasileiro é a raça misturada. Sim, né? Sim. Mas isso é a valorização da nossa cultura, está sendo valorizada, está sendo reconhecida também. Porque antigamente, quando você sai com a turbante na rua, todo mundo fica espanhando, né? Nossa, que isso! Parece macumbeiro, parece divinente, parece assim. Mas hoje a gente entende que uma moda é diferente. Imagina! É uma cultura diferente, cada um tem seu jeito de vestir, de viver, de trazer sua cultura onde que ele quiser. Não só porque eu estou no Brasil que eu vou esquecer tudo minha cultura do Congo. Além de tudo, sou congolesa, eu tenho sangue africano, então vou continuar com essa cultura, mas também colocando outro novo dentro de mim, que é a cultura brasileira também. Porque estou vivendo aqui, lógico, né? E compartilhando conosco essa alegria, essa vivência, esse empoderamento. Gente, já pararam para pensar? Realiza. Você é mulher, negra, refugiada, cai num país que você não conhece, nem sabia qual era o país. E o que te deu forças para você levantar? Porque quantas pessoas a gente vê que com um pequeno problema fica depressiva, não quer sair da cama. E a Elite está aqui, linda, bola para frente. Se eu tô empregada, eu tô. Se eu não tô, eu vou atrás. De onde você tira toda essa força, Elite? Eu tive essa força quando eu cheguei em Cartas. Eu vi algumas pessoas aí que já estavam aqui 5 anos, 4 anos, 10, 15 anos, conversando com eles. E também, quando convivi no abrigo com as outras brasileiras também que conviviam lá com a gente, eu vi dentro do rosto que não falei, nossa, ele está no país dela, ela vive no abrigo, mas está tudo alegre assim. Então, acho que não é difícil não viver com alegria mesmo com a dificuldade. Vou ter a força, vou conseguir, vou refazer tudo de novo. Você que nessa mulher que está no país dele, enfrentando tudo, eu também posso ser igual ela. Como é ser mulher no Brasil? E tem alguma diferença? Você sente algum preconceito a mais ou a menos de ser mulher no Brasil e ser mulher no Congo? Então, eu sinto um preconceito a menos. Porque no Congo, pela nossa cultura, a mulher só tem que ficar em casa, cuidar dos filhos, cozinhar para o marido, esperar o marido voltar do trabalho, o marido tem que fazer tudo. Tem que fazer tudo para a mulher. Mas você lá não vivia nesse contexto? Não, você eu não estudou. Nesse contexto porque estudei e tal, tal. Mas são poucas famílias que têm essa possibilidade. Então, o pouco que tem condição de estudar até consegue trabalho. Só que quando casar,
Agora está na mão do marido, né? Se ele quiser deixar trabalhar, tudo bem. Se ele não quiser também, tudo bem. Por quê? Porque lá, nosso casamento é dote. Marido paga para a família. Ainda hoje é dote? É dote, sim. Marido paga para a família. E quando ele já paga dinheiro para a família, para ter você em casamento, então, praticamente, ele vira só chefe. Gente, a gente está falando de 2018, na nossa realidade. Mas você fazer o que você quer. Se você gosta dessa cultura de ficar em casa, de realmente ser sustentada pelo marido, que bom, mas que esteja feliz com isso, seja, né? Feliz com isso, mas não seja escrava porque você está sendo sustentada pelo Jamais. Marido. Porque tem alguns maridos também, já que ele sabe que ele faz tudo para você, ele acha que tem liberdade de jogar na sua cara tudo que ele faz para você. Exatamente. Não. Hoje em dia, cada um tem que seguir sua vida do jeito que é. Chegar em casa, você tem seu salário, eu tenho meu, vamos combinar o que a gente pode fazer pro nosso futuro, pro nosso filho. Isso que eu acho, no meu opinião. É igualdade, acho, claro. Tem que ter igualdade um pro outro. Isso que eu gosto, essa liberdade, essa independência. E ela é vaidosa, né, gente? Deu pra reparar que a Elete é uma mulher vaidosa. Sou mesmo, é tanto, mas eu sou. Olha, a Arlete, eu vou deixar os contatos dela aqui também, para quem quiser saber mais sobre a história dela, vocês inscrevam aqui no canal. Quem já se inscreveu, continua curtindo aí nossos vídeos, compartilhem, não só pelo meu canal, mas também pra gente levar essa ideia de refugiados pro mundo, né? Isso. Pra gente saber como ajudar, como acolher, como aprender. Com tantas... E como dar emprego também. E como dar emprego também, tá, lógico. Difícil, viu? Mas rapidinho agora com o canal, você vai ver. Assim que a Arlete conseguir seu emprego, prometo que a gente vai gravar mais um vídeo aqui pro canal, ela contando como tá sendo essa experiência Isso. dela aqui, empregada aqui no Brasil, Sim. né? Bom, se inscreva se você ainda não se inscreveu no meu canal e eu vou passar aqui as redes sociais da Arlete também. É isso. Um beijo grande. Obrigada. Tchau, povo brasileiro. Eu amo muito vocês. Ah, que linda, gente.